pessoal, ó, pediram ajuda pra ajudar esse cachorrinho aqui, ó. Tá largado aqui no meio do mato. Eu acho que vai fazer uns 3 dias já, ó. Tadinho. Falaram que ele não anda. Ó, ele não tá andando. Tá largado aqui. Volta aqui, Meg. A mãe veio te pegar, Meg. Ei, Meg, vamos pra casa? Vamos? Olha, senta aí. Vai. Oh, senta, Meg. Vamos embora. Olha, olha, olha. Só favelada, não é pra ficar andando. Vamos embora? Vamos.
Vem cá. Mãe vai te pegar. Ih, tá correndo, dando pinote. É? Volta aqui, moça. Vai todo mundo beber água, né? Depois de correr.